fiz e deu super certo. Esse aqui é bom a gente fazer num momento que a gente está precisando do bicarbonato e não tem. Aí, quando a gente pega um fermento, todo mundo tem na casa esse fermento aqui que é de fazer bolo. Então, quando você precisar do bicarbonato na hora que não tiver, é facinho. É, a medida é uma colher de sal e uma colher de fermento. Uma colher de sal e uma colher de fermento. Uma de sal e uma de fermento. Uma de sal e uma de fermento. Sempre assim. A mesma quantidade do sal, a mesma quantidade de fermento. Agora, como aqui sobrou menos colher de fermento, vou pôr menos colher de sal para mim colocar o restinho do fermento. E pronto, acabou. Agora é só mexer bem o nosso bicarbonato de soda. E já tá pronto para usar. Que tem aqui no nosso canal. É aquele lá mesmo para limpar o box do banheiro, vai o bicarbonato. Todas as coisas que vai fazer, vai o bicarbonato. É difícil alguma receita que não tem. Então vocês aproveitam fazer toda a receitinha que tem no nosso canal e usar o bicarbonato caseiro também para experimentar. Depois vocês comentem aqui embaixo. O bicarbonato, ele limpa mais. Pode ser o tecido, ele limpa mais. O que for, é o piso, azulejo, o box do banheiro, vidro, qualquer vitrô, qualquer coisa que você vai fazer, ele limpa muito bem. Ele é muito bom, ele é ótimo até para limpar a geladeira. Tem também uma misturinha que você faz que limpa a geladeira por dentro, tudo. Ele é bom para várias coisas, ele é ótimo mesmo. Foi isso aí então, pessoal, o resultado do nosso bicarbonato caseiro. Se vocês gostaram, deixe seu like. Não esqueça de ativar o sininho para vocês receberem a notificação. E se inscreva no nosso canal. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!